Doriluz asterisco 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 Acurcio Correia da Silva Doriluz, versos de um seminarista, tipo França Amado Coimbra. Doriluz Acurcio Correia da Silva Doriluz, versos de um seminarista, escritos na primeira quinzena de novembro de 1911 Coimbra Tipografia França Amado 1912 Meu pai, minha mãe. Pedindo-vos a benção, comovidamente, com lágrimas nos olhos, ofereço-vos este livrinho o meu primeiro livro. Acurcio. Carta aos meus condiscípulos maio de 1912. Rapazes. Estes versos, que agora vos ofereço, repousam há 5 meses, no fundo da minha gaveta, misturados com muitos outros, que eu de há muito para lá venho lançando, como farrapos do meu coração ardente, como pétalas caídas da minha alma de rapaz. Não contava publicá-los, como não conto publicar uma grandíssima parte desta versalhada desconexa, que aqui se me amontoa pelas gavetas da minha mesinha de estudante, e na qual repousam, adormecidas ou mortas, tantas aspirações ingênuas, tantas ilusões airadas, tantas tristezas ignoradas, íntimas. Mas nós vamos distanciar-nos, ó rapazes. Vamos para muito longe uns dos outros, e sei lá, talvez para sempre. É a obra bendita da evangelização social que nos solicita, nos chama. E já que assim tem de ser, eu queria deixar-vos, antes do apartamento, alguma coisa, uma recordação, porque mais tarde vos lembrasseis, lá muito ao longe, deste rapaz trigueiro, desgrenhado, de faces escavacadas e fundos olhos erradios, que convosco viveu por aqui a mesma vida, a mesma juventude, as mesmas aspirações de evangelização e amor. Eu queria deixar-vos alguma coisa, ó companheiros, e escolhi para isso estes versos, que, há meses, no esmorecer doentio e suave do último outono, dediquei à chorada memória de um nosso camarada, de um nosso amigo, de um nosso condiscípulo morto. Foram escritos de um jacto, em momentos de febre dolorosa, em 15 dias de vigília doente, pelas horas tenebrosas em que vós dormieis, rapazes. Ai, quantas vezes, enquanto a pena me escorregava vertiginosa pelo papel, chegavam até mim, soluçantes, fugidias, as plangências brandas das serenatas doridas, que cantavam lá embaixo, ao pé do Mondego, estrada da beira Eilamo, o grande, o doloroso funeral das ilusões. E a pena corria, corria sempre, numa vertigem febril. Hoje, lendo os meus versos de então, sinto que vibram neles 2 gritos enfeixados, unidos, um grito de angústia amarga e um grito ardente de esperança. Eu não sou um pessimista, amigos, porque sou um crente. O pessimismo frio e cético não deve ter cabida nos nossos peitos de seminaristas. Por isso, nos meus pobres versos não rugem trenos desesperados, suspiram antífonas de esperança, esperança na luz divina, na misericórdia suprema. Porque o mundo confrange-se na dor e quase não tem coragem para fitar os céus, a ver se lhe sorri a esperança nos olhos tristes de Cristo. Ai, os mais atormentados são os descredos de Jesus. Eles, que espedaçaram a cruz e cuspiram as faces pálidas do mártir do Calvário, o escarro de 1000 insultos, cantaram ditirambos a ciência e beijaram a razão, as pernas fuliginosas das barricadas rebés.
E são eles que proclamam hoje a realidade da dor condição da vida, sem uma estrela a fulgir na noite do nosso destino. Para qualquer lado que o nosso olhar se dirija, escreve um revoltado, o radical Sebastião Faure, não se encontra senão dor. O sofrimento está em toda a parte, visita o castelo assim como a cabana, mas apresenta-se sob aspectos que se transformam constantemente, e, através de incessantes migrações, metamorfoseia-se até ao infinito. A vida não passa de um longo martírio, desde o primeiro vagido da criança até o último suspiro do moribundo. O tormento prende o berço ao túmulo. A alegria de viver não é mais do que uma frase. Um aborrecimento enorme se apossou da humanidade. O furioso aquilão curva todas as árvores da floresta, desde o carvalho ao canavial. Da mesma sorte sapra sobre a terra desolada um misto de miséria material, intelectual e moral, que faz inclinar todas as cabeças, a dos grandes como a dos pequenos, a dos poderosos como a dos fracos, as frontes altivas como as humildes. O martelo do sofrimento, sem nunca parar, esmaga gerações, o cancro da dor alastra sobre a humanidade as suas chagas horríveis. Sebastião Faure, dor universal. Estas palavras, rapazes, são de um ateu, de um revoltado. Exprimem perfeitamente, numa cruel amargura, o desalento completo da orgulhosa razão em face dos sofrimentos da mísera humanidade. São os homens da desordem vencidos perante a dor. Pois bem, seminaristas, nós, os filhos da ordem, os homens brandos da paz, somos chamados a derramar nesse cancro universal a luz divina da esperança. Sabemos de há muito tempo, antes que os negativistas o proclamassem desesperadamente, angustiosamente, sabemos de há muito tempo porque o Evangelho o diz, que a felicidade não é deste mundo. Mas sabemos também que na alma da humanidade soará perenemente a música celeste daquela amorável promessa de Jesus: bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Na verdade, a humanidade atravessa um estádio doloroso, trágico. Nuvens densas escurecem o céu, e as almas confrangem-se numa penumbra abafadiça, soturna. Esta penumbra é rasgada, a espaços, por clarões lívidos, deslumbrantes, que estonteiam e cegam. Estes lívidos clarões são as cintilas da ciência. Mas estes clarões não bastam. Precisamos de mais luz, de luz serena, benéfica para as almas amarguradas. Acima destas nuvens cortadas dos relâmpagos das ideias, sacudidas pelo trovão das revoltas, há um espaço mais sereno, com horizontes mais largos, com claridades mais vivas, mais serenas, mais tranquilas. Nós queremos esse espaço, buscamos esse horizonte, desejamos essa luz. Amai-vos uns aos outros como irmãos, foi este o preceito novo, que Jesus impôs aos seus discípulos. Já que vamos para o mundo, hasteie-se em nossas mãos o lábaro da paz. Que os maus praguejem, blasfemem, que os maus nos amaldiçoem. Que venham sobre nós os insultos e os escarros, as ameaças e a morte. Ergamos nós para o alto os nossos olhos tranquilos, e sejam as nossas palavras como um orvalho do céu a refrigerar este vulcão onde as flores da pureza se fanam amarguradamente, desconsoladamente. Vai florindo a primavera.
Na folhagem enflorada dos castanheiros do recreio, as rolas cantam suspirosamente a celebração festiva dos misteriosos noivados. Por esses campos fora, olhai que festas agrestes, olhai que esteira de flores. E é à vista deste deslumbramento que o mundo se desespera impiamente, alucinadamente, nos torvelinhos da dor. É que o vício alastra, e ódios rugem surdamente, e o desespero aumenta. Asterisco ó seminaristas de Portugal. Operários de Jesus, nós devemos ir, mundo eilam, a semear nas almas a paz, a fé nas inteligências, o amor nos corações. Não odiemos ninguém. Ninguém, porque os que parecem maus não passam, as mais das vezes, de uns nécios, inconscientes, irresponsáveis. Olhai aquele que passa. Nervoso, cartolo teso a escorregar pras sobrancelhas, bigodeiras repontonas, revirando uns olhitos pardos, de través, em ares de superioridade ratona, para os que o saudam. É um anticlerical confesso e professo. Amaldiçoa a padralhada com berros de capado. Ri de Cristo e arrota a liberdade. Come bem. Digere bem. Um felizardo, no entanto. Mas e de falhar-lhe em padres? Cai Troia. Contorce-se, blasfema, barafusta com acionados de possesso. Rabisca tropos pelas gazetas e escrevinha, nas horas vagas, brochuras contra os jesuítas, quer esmagar a infame com Voltaire, com Diderot desejaria enforcar o último rei nas tripas do último padre, e com Falstaff beberricar boas pingas e ingerir presuntos. Que ele não conhecerá Voltaire, nem Diderot, nem Falstaff, arremeda-os mal. E afinal, coitado, é um pobre diabo. Um bom rapaz. Adora a mulher e os filhos. Tem coração. Será um imbecil. Será. Mas que temos nós com isso? O mal é dele. E o ridículo, o pior mal. Perdoai-lhes, Senhor, que não sabem o que fazem. Ali vai outro torturado de alma. Vive na revolta e para a revolta. Cogita em sedições e sonha com barricadas. E afinal é um ótimo rapaz, uma bela alma. Mal empregado o coração em não se enlevar num ideal de amor. E quantos pelo mundo assim, coitados, quantos, outro que passa. Um operário. Vai negro das forjas, mãos nervudas em sacudidelas bruscas, a ameaçar. É filho dessa raça obscura, que dá vida, que dá seiva ao mundo em troca de migalhas, em troca da miséria. Nos seus olhos sangrentos, erradios, fosforeja o clarão trágico das revoltas vingadoras. Vamos até ele, ó rapazes. Aos operários, ó seminaristas. Demos-lhe o ósculo da paz, num grande abraço de fraternidade, da fraternidade cristã. Que eles se ajoelhem aos pés da cruz, do operário Deus, do carpinteiro divino. Lancemos uma gota de orvalho àquele desespero ardente. E eles terão a esperança. Outro ainda. Um nulo. Olhai que olhar aquele. Olhar mortiço, sem expressão, sem vida. É um mártir, mártir dos próprios vícios. Assa-lhe as carnes, requeima-lhe o aguado sangue e a febre das luxúrias desvairadas, das execráveis torpezas,
das verde-negras abominações. Não tem um ideal, uma esperança, um norte. É um morto, coitado, e aquelas. Quem são elas que passam saracoteando-se, e olhando para nós com uns trejeitos equívocos de deslavada gaiatice, são as loureiras. Pobres raparigas, pobres escravas. Porque elas são escravas. Da escravatura branca, que Vitor Hugo chora e amaldiçoa. E lá vão elas, tresloucadas, delambidas, de arcabouços podres desengonçando-se entre titãs baratas, a vender sorrisos, a dizer torpezas. Que se lhes há de fazer? Enxovalhá-las mais. Que façam isso os maus. Nós somos discípulos de Jesus. Jesus, que lia nos corações, porque era Deus, sabia fazer dessa lama pedras preciosas, dessas larvas dos bordéis fazia ele anjos questos. Fitando-as com os seus olhos muito tristes e compadecidos, transformava as Madalenas em anjos místicos, puríssimos, e as pobres samaritanas em missionárias do céu. Mas é que ele era Deus, e lia no fundo das almas, e nascera de uma virgem por causa dos pecadores. Desgraçada a sociedade em que a mulher se corrompe. É o amor que desce do seu trono azul e santo onde Deus o colocara, é o sentimento que se embota e morre, é a alma que rasteja e já não pode alevantar-se ao alto. E a prostituição corrói tudo. As virgens da Lusitânia, os anjos de Portugal, as filhas da nossa raça, já não esperam nem creem no embotado coração dos homens. E vão sentar-se, coitaditas, a chorar, esmorecidas, nas solidões lutuosas, quando se não entregam ai. Quantas vezes, desvairadamente, ao turbilhonar do vício, prostituindo-se, perdendo-se. E o mundo ri de tudo. Da dor resignada que santifica, do amor santo que perfuma, da crença que anima e salva. E os verdes cantam o vício, paixões desvairadas, egoísmos truculentos, abomináveis luxúrias. E a miséria desalenta os operários rudes, que passam esfrangalhados, enfarruscados de carvão, descridos, desesperados, erguendo para os céus os braços cabeludos, em crispações de ameaças. É a fome, é a peste, é a guerra, a trindade trágica devastando as almas. Ó seminaristas do meu país, ó meus camaradas, meus amigos, abramos réstia de esperança nesta caligem dor. Vamos por aí fora corações abertos, almas compadecidas a fazer-nos desesperados a sementeira do amor. Ai quem dera nesta sociedade um banho espiritual da caridade do doce anjo de Assis, daquele seráfico espelho do enternecido Jesus. Ergamos a cruz bem alto. Que os homens vejam o Cristo, o divino mártir, o Deus sofredor das inenarráveis dores. E vereis que das suas chagas vermelhas radiarão pras dores sociais réstias benditas de esperança, santos perfumes de amor. Seminário de Coimbra. Vosso do coração Acurcio Correia da Silva. A chorada memória do meu bondoso amigo e condiscípulo Joaquim Ferreira Faustino, estes meus versos, com as minhas lágrimas e perpétua saudade. Faustino. Novembro de 1911. Nesta quadra tão triste, de uma tristeza tão linda, veio a morte roubar-te ao nosso convívio, ó amigo, ao nosso curso, ó condiscípulo.
É romântica, de um lirismo infinito e doce, uma morte assim, sob os raios agonizantes deste sol outonniço. À noite, sentado à minha mesinha de estudante, depois de estudar as minhas lições, noites beatíficas, luar e estrelas, paz infinita nos céus e paz nas coisas dormentes, pensei em ti. Muita vez, meu desditoso amigo. E orei pela tua alma. Depois, a horas mortas, surgiram-me no cérebro escandecido mil impressões dolarussas como litanias esfarrapadas do folido agonizante. O anjo da poesia abriu a asa branca, e deu-me um beijo de febre. E eu cantei. Os meus versos, aqui os tens. São a expressão da vida. Tristes, amargos e tristes, como as antífonas roucas dos mendigos aos portais dos milionários. Bem sei que tu não os lês. Ninguém os lerá talvez. Ou antes, ninguém os lerá senão tu. Que importa, hei de lê-los eu, mais tarde, sozinho, quando já for velho, ai, se lá chegar, este ramilhetinho de flouritas bravias há de ter um perfume sempre novo para a minha alma alanceada. E talvez então eu chore, com estes meus olhos míopes, hoje tão secos de febre. Já não há luar. Nuvens e chuva. O vento geme lá fora, ali nos castanheiros, nos nossos castanheiros, ó Faustino, o dias irei das tempestades eternas. Ai! O vento, é bem a expressão formidável do desespero do mundo. Ao menos eu tenho a paz bendita, nesta minha alma ardente, sonhadora. Bendito sejas, meu Deus! É meia-noite. Vou rezar por ti. Acúrcio. E tardes, olhai que tardes estas. Tardes de outono, tardes de agonia. Começa o novo sono das florestas. Deixai dormir os róbos e as giestas, que acordarão um dia. Lá desliza o mondego a murmurar as doces melopeias do passado, que hoje só ele as pode relembrar, lendas de antigas moiras a cantar idílios de outras iras, ao luar ou à radiosa luz do sol doirado. Lá desliza o mondego a murmurar. Só podem perceber-lhe as melopeias as ervinhas rasteiras e as areias. Olhai os desgrenhados salgueirais, curvados a cismar por sobre as éguas. Parecem trovadores medievais, chorando em velhas rimas novas mágoas. Nas cordilheiras pardas e distantes adensam-se uns vapores transparentes, doirados, luminosos, flutuantes, sobre as carquejas ásperas, dormentes. Na poeira luminosa do sol por agacham-se quietinhas, silenciosas, dormindo num beatífico torpor, a casaria, as árvores, as rosas. Há uma indescritível atonia nas vagas tintas que o sol por produz, como um grande soluço de agonia, que lentamente se tornasse em luz. Andam no ar acentos vagabundos de fados lacrimosos, como endechas de poetas moribundos, ao luar, pelos ermos lutuosos. Olhai que tardes estas! Tardes de outono, tardes de agonia. Vai dormir o carvalho das florestas para acordar um dia. Segunda aos anjos da poesia. Ó anjos da poesia, ó candidas beldades, irmãs dos querubins, ó núncias do céu, que me assenhais ao longe, ao fundo das edades, cantando heroicamente as velhas potestades nas cordas triunfais da lira de Tirteu,
e soluçando doces, místicas saudades nas cordas pastores da citara de Orfeu. Que outrora, celebrando os feitos dos guerreiros em versos festivais, homéricos, davinos, andastes a cantar plus flóridos outeiros da Grécia sonhadora, e à sombra dos lareros, sentadas nos ilhos dos golfos azulinos, e andastes a gravar na casca dos olmeiros uns versos amorosos, brandos, pequeninos. Que voastes para a Itália, e andastes com Virgílio por sobre o mar Egeu, a flor das ondas lisas, e chorastes com ele as lágrimas do exílio, e lhe fechastes, morto, o veludíneo cílio daquele olhar, que viu tão largo sem balizas. E assististes talvez ao mágico concílio das líricas vestais, das virgens pitonisas vós que inspirastes Tasso e o formidável Dante, sentado a meditar ao pé das catedrais, levando-o pela mão a ver a casta amante, a cândida Beatriz, que deslizava iante na trágica mudez dos guiros infernais. Falastes com Petrarca a réstia flutuante das noites de luar, das noites medievais. Que destes alma e vida aos versos de Camões, o indômito guerreiro, o excelso trovador, que lhe inspirastes doces, trêmulas canções, nas grutas orientais, nos ermos, nas soidões, canções cheias de fogo e trágicas de dor, vós que haveis insuflado aos grandes corações os carmos da tragédia e os cânticos do amor. Ó anjos da poesia, ó candidas beldades, de tranças luminosas, loiras como o trigo, que me assenhais ao longe, ao fundo das edades, cantando heroicamente as velhas potestades na cítara de Homero o olímpico mendigo. Eu canto o sofrimento, e as crenças, e as saudades, ó líricas beldades ideais, sede comigo. Terceira jornada trágica. A vida é uma colina cheia de escuras e fragossas sendas, e emergindo da tépida neblina das ilusões, dos sonhos e das lendas. Vinde comigo, ó férvidos amantes da verdade, da paz, do bem, da glória. Vamos subi-la heroicos viandantes, de olhos fitos nas páginas da história. Ó pálidos poetas desgrenhados, que andais, à luz do luar, a percorrer atalhos ignorados, esfarrapando sonhos, a cantar. Eu quero vos mostrar serenamente, como um asceta antigo, solitário, a perspectiva ingente da vida este calvário. Quarta, os miseráveis têm os olhos de ver. Olhai, ao fundo, nas bocas tenebrosas das cavernas, não vislumbrais um turbilhão imundo de larvas, num grasnido gemebundo feito de raiva e maldições eternas. São os ladrões, ferozes valdevinos, cujo instinto são ódios e sangueiras. Alta noite, os seus olhos de assassinos fosforejam bravios, reptilinos, entre as sarças das velhas carvalheiras. Pelas trevas, ao som dos temporais, quando os ventos ululam nas florestas, vão agrupar-se às portas dos casais, afiando os mortíferos punhais, coçando-os pelas mãos nervosas, lestas, são também vagabundos os ciganos, de barbaças intonsas e nojentas, esguedelhados, rotos e marranos, de testa cancerosa envolta em panos, escorrendo matírias fedorentas. Coitados! Em magotes pelas praças, para colher esmolas miseráveis, esbracejam ridículas negaças e rouquejam exóticas chalaças, retorcendo as bocarras execráveis. Pobres ciganos! De olhos estourados, pernas podres e faces cabocadas, lá vão a correr mundo, atormentados,
de estômago vazio e pés pisados dos duros pedregulhos das estradas. São ainda as torturadas das rameiras, as pobres raparigas sem pudor, que se espojam nas frígidas lameiras, ao sol, à chuva, às rijas ventaneiras, sem alma, sem destino, sem amor. São míseros farrapos encharcados no lodo da torpeza verminada. Ah! Homens, egoístas derrancados! E ainda vos julgais civilizados, ó luxuriosa, estúpida manada! Não lastimais as pobres meretrizes, que andam na lama, a chafurdar de rojo. Chamai à dignidade as infelizes. Ó rapazes, tapemos os narizes, sigamos para cima. Isto faz nojo. Vê os rebelados quedai-vos. Escutai. Eu ouço, ao certo. Rugidos formidáveis, quais se o inferno se abrisse aqui perto e vomitasse do bocal aberto o brado dos tormentos infindáveis. Já sei, é a estranha turba multa dos homens revoltados, que salta, brame, despedaça, insulta, como uma formidável catapulta feita de homens bravios, desvairados. São revolucionários contorcidos em grossos turbilhões, de olhos raivosos, trágicos, ardidos, agitando no ar balsões erguidos ao sol sangrento das rebeliões. Filhos do ódio, filhos da desgraça, não têm amor nem esperança. Esguedelhados, negros, pela praça, rangendo os dentes, gritam a quem passa: vingança, só vingança, só vingança. Deixa-los trovejar pelos outeiros. Ó! Deus lhes mande a paz. Subamos mais acima, ó companheiros. Outono, olhai que lindo tempo faz. Sexta cavadores ao longe vedes, os cavadores, filhos do campo, filhos da leiva, de olhos escuros e cismadores, olhos ingênuos de trovadores, cantam os campos, cantam as flores, cantam a seiva. Por horas mortas, céu estrelado, eles lá vão lavrar a terra, guiar o arado, de olhar bondoso e resignado posto nos olhos do manso gado, posto no chão. Vêm as chuvadas, as inverneiras, rugem os rios, enchem ribeiras, alagam campos, alagam leiras. Vede a desgraça. Que há de ele fazer, de olhar dorido, mal almoçado, pior vestido, senta-se à porta, esmorecido, a ver quem passa. Vem o calor do sol doirado queimar-lhe o pão. Que há de ele fazer, o desgraçado do lavrador, vai proirado, de aspecto triste, de olhar pasmado, cismar na vida, descorçoado, queixo na mão. Está lá a guerra, levam-lhe o filho. Crescem os ratos, trincam-lhe o milho, ó! Forte praga de ratazanas, branqueja a neve, ruga a nortada. Lá vai a telha desmantelada das alpendradas mais das choupanas. Houve de ainda maior desgraça. Tinha uma filha que doce graça de rapariga. Nas largas noites, junto à fogueira, lume bendito sobre a lareira, ela afiava, gentil fiandeira, o linho branco da sua estriga. Até ao tardo cantar do galo não imaginam era um regalo o pai velhinho vê-la afiar. Rufam chuveiros fortes lá fora. Ai! Anjo bento, Nossa Senhora seja seus que andam a esta hora sobre as éguas turbas do mar. Ela era a vida da sua vida, ela era o lume do seu olhar, lume bendito que em alma brilha.
como ele lhe queria rola querida, nem temos nada que admirar, porque era filha. Mas sucedeu que em certo dia, dia aziago, ele nem podia pensar em tal de olhos enxutos. Passou por lá um rapazão, grande patife, grande ladrão. Leva-lhe a sua consolação, rouba-lhe a filha, e em troca então deixou-lhe a dor, só dor e lutos. Malditos sejam os valdevinos que andam as jovens a desonrar. Santos velhinhos, boas famílias, guardai dos lobos as vossas filhas dentro do lar. Vede a desgraça enorme e crua do paciente do lavrador. Triste batalha, que há de ele fazer? Que vida a sua? Que há de ele fazer na sua dor? O Pai do céu o ajude e valha, asterisco bons lavradores. Chorando ou rindo, dizem que vida assim não há. Vamos, rapazes, vamos subindo, deixai-os lá. Sétima, os mendigos sentados pelas orlas dos caminhos, olhai os lacrimosos pobrezinhos. Doentes, velhos, rotos, corcovados, alforjes para os ombres, resignados, pernas secas, cambaias, retorcidas, contando-se uns aos outros suas vidas, olhai que inigualáveis odisseias. Aquelas engelhadas caras feias, escaveiradas, sujas, com barbaça, contraem-se num rictus de desgraça riscado pelo dedo da miséria. Sob a abóbada azul, celeste, etérea, sem polócios, sem quemas, sem pousadas, desde o sol posto à luz das alvoradas, percorrem várias terras a pedir côdeas de pão. À noite vão dormir sobre a palha dos velhos alpendrais, juntamente cas ratos e os pardais, e cas escrofulosos canzarrões, expulsos da cozinha plus patrões, repartindo com eles das esmolas, que tiram lentamente das sacolas. E comem de uma vez jantar e ceia. Ainda assim vós não fazes ideia como eles são felizes, os mendigos. No estio vão deitar-se pelos trigos, de bandulhos pro ar, a meditar nas velhas aventuras, ao luar, dos tempos da bizarra mocidade, de que ainda tem uns restos de saudade. Rastejam pela terra as salamandras, chilreiam delâmbidas as calhandras, picando por ali o loiro grão. Que pacífica, ideal consolação a existência deles descuidada, pedir, rezar, comer, dormir. Mais nada. Tardes mornas. As nuvens, pelo azul, são flotilhas, que vogam para o sul, em demanda das Índias encantadas onde vivem sereias, silfos, fadas. No outono, passam líricas manhãs ferendo os dentes podres nas maçãs, e em tardes murmurosas vão se pôr nos ermos, murmurando com fervor as perfumadas orações antigas ensinadas plés mães, pobres mendigas, que o bom Deus desde há muito já lá tem, ó. Nunca esquecem orações de mãe. Chilreiam cotovias nos valados. Nas largas noites invernais, coitados, é que eles sofrem gelos e frieiras. Por horas mortas, quando as ventaneiras lhes fogem cascolmados das cabanas, abandonam a enxerga das choupanas, e vão se recostar pelos portais aonde o frio os mortifica mais. O vento ulula rouquidões e pragas. Andam no ar escuridões presagas, que põem calafrios na espinha. Maldita chuva, quanto mais se aninha o pobrezinho, mais se ensopa e alaga. Ó santa primavera, Deus te traga. Primavera,
que tardes deleitosas andam no ar ondulações radiosas, exalações miríficas das flores. Que perfusão esplêndida de cores e os pobres, pelas tardes perfumosas, coroam-se de mirtos e de rosas, e atafolham de rosas a sacola. Santa abundância, abençoada esmola a tua, ó primavera do Senhor, alvorada de rosas e de amor. Oitava os poetas acima companheiros. Alegras como airadas borboletas, visitemos os pálidos poetas, que andam a cismar entre os lareros. Seu vulto ao céu se alteia. Vede-os, rapazes, vede-os, são aqueles de olhar ardente, vede-os, como eles trazem nos olhos o clarão da ideia. Nas faces desmaiadas vêem-se indícios da vigília estoica, que passam a cantar em rima heróica as antigas batalhas porfiadas. Seus olhos amoráveis andam tristes, vermelhos de chorar, em noites silenciosas, ao luar, as desgraças dos povos miseráveis. Espíritos do bem, almas de fogo, que um vil mundo encerra, como os denominou quem foi na terra entre os maiores trovador também. Ó pálidos poetas, eu vos saudo, ó almas desditosas, cantores das batalhas ou das rosas, coroados de lauréis ou de violetas. Nona ó tuberculoso Eilamo, sentado à sombra das ramadas, no musgo dum rochedo, cisma um roven de faces desmaiadas tão magro que põe medo. É o tísico. Nos olhos encovados, doridos de sofrer, vê-se a resignação dos desgraçados cansados de viver. Sussurra a aragem fria pelas eras um canto gemebundo, como a música etérea das esferas nos hábitos do mundo. Caem as folhas mortas, retorcidas, revelhas pela relva, e as avezinhas calam-se, trânsidas de frio, pela selva. Desmaia ao longe o sol, que tardes estas de mágoas tão profundas. Andam no ar exalações funestas das rosas moribundas. Coas chuvas engrossaram as ribeiras. Lá passam a gemer, levando os esqueletos das roseiras, que acabam de morrer. Erguem-se ao ar as ramas desnudadas das árvores agrestes, e as aves vão piar desconsoladas à sombra dos ciprestes. Os ciprestes, só eles com o inverno não perdem o vigor. Bem mostram que no mundo é sempre eterno o sofrimento, a dor. A tosse, ei-lo a tossir, rasga-lhe o peito em bruscas convulsões, arrancando-lhe o sangue já desfeito dos putridos pulmões. A infância, a mocidade, esperanças mortas. Como isso já lá vai. Assim expiram ilusões absortas no hálito dum ai. Pobre tísico, os olhos encovados, doridos de sofrer, fitam as coisas, brendos, resignados, dispostos a morrer. X orfãozinhos crianças olhai-as perto, desmaiaditas a rir. Nos olhos um céu aberto, nos lóbios rosas a abrir. Não tem mãe, não te lume. Sua lareira é o caminho, como ninha dita em plume, morta a mãe longe do ninho. Crianças que não têm lar onde o carinho reluz nunca aprenderão a amar, são como as rosas sem luz. Ouço dizer que as crianças, anjos de olhar manso e puro, são chilreantes esperanças dum deslumbrante futuro. Mas estas, que a rua cria, magrizelas, definhadas, quem me assegura que um dia não hão de ser desgraçadas? Crianças órfãs, sem mãe, já nascem com sua cruz, como nasceu em Belém o Deus menino, Jesus,
são rosas a abrir-me moças as criancinhas, pois sim. Só se nós chamarmos rosas as florinhas do alecrim. 11 noivos eilam cismam 2 noivos, fitando ao longe a curva azul do céu canos olhos muito tristes, como goivos à flor de uma ilusão que já morreu. Quem pode adivinhar as coisas em que cismam, que misteriou? Pensam na nostalgia do luar, beijocando os rosais do cemitério. Ouve de ela, a sorrir, pergunta com brandura, quem primeiro de nós irá dormir naquela sepultura? 12 Ó boêmio cai sobre as coisas um luar de prata, luar bendito, que enlanguece, enleia. Vem ao longe uma airada serenata, soluçando uma antiga melopeia. Lá vem o tocador. É um vadio, de guitarra chorosa ao tiracolo. Passa as noites cantando pelo frio cantigas de saudade e desconsolo. É um boêmio, dos parias desgraçados, de olhos profundos, veigos, erradios que vivem a cantar pelos eirados, e morrem afogados pelos rios. É dessa raça antiga, vagabunda, que atravessava todas as nações composta de uma incrível barafunda de cômicos, mendigos e ladrões. Ei-lo o rebento dessas raças mortas, esparge-se o luar na solidão, cantarolando a lua, pelas portas, cântigas de saudade e de paixão. 13 Noiva morta. Num sonho angustioso, eu vi passar por entre as oliveiras desoladas um caixão branco, com muitas fitas roxas. Era ao sol posto. Pelo céu, uns farrapitos de nuvens, rocheadas pelo sol agonizante, pareciam goivos sepulcrais a desfolharem-se amarguradamente, desconsoladamente. Atrás do caixão carpiam-se muitas virgens, vestidas de luto, olhos ardidos pelas lágrimas. E eu disse para as virgens, ó virgens, quem é aquela que levam para a sepultura? Virgens, virgens. Quem é ela, tão nova e tão sem ventura? E as virgens, desgrenhadas, lacrimosamente responderam-me, é a linda Morgadinha, que levam a enterrar. Morreu ontem, à noitinha, ao despontar do luar. Era a mais rica e mais bela, mais enlevada de amor, e morreu. Que sorte a dela! Não faz ideia, senhor. De que valeu ser tão cheia de inteligência e beleza? Chora tudo lá na aldeia, que tristeza! Que tristeza! Cismava nos áureos planos do seu praxamo noivado, e fez só 18 anos pelo setembro passado. Mais infeliz nunca vi. Em vez de noivar, morreu. O bom Deus que lá para si, levou-a da terra ao céu. Ela era o anjo da graça, sempre a sorrir e a cantar. Tudo passa. Tudo passa. Morreu, deixai-nos chorar. Em noites descamisadas, que se faziam pela aldeia, soltava canções airadas, ao clarão da lua cheia. Tardes mornas de novenas, quando íamos enfloradas, como irisadas falenas, como rolas desvairadas. Ela era a flor da alegria, boca rubra, olhar de luz. Roubou-a a morte sombria. Roubou-a. Jesus. Jesus. Chorai, ó brancas falenas, chorai, briças murmurosas, chorai, ó rolas serenas, chorai, relvas, chorai rosas. De que nos vale a beleza, que a morte pode roubar? Ai, que vida, que tristeza!
É só penar, só penar. E eu, muito comovido, muito triste, disse às virgens, com lágrimas na voz: tendes razão, raparigas. Que valem sonhos, encantos, loucas ilusões antigas. Tudo se desfaz em prantos. Aquela tenra florita, desfolhada pela morte, não lhe choreis a desdita. Não pranteeis sua sorte. Pois, donzelas, quem nos diz a nós corações airados, que ela não foi a feliz, e nós os desventurados? Pois, afinal, esta vida, mesmo a luz ideal do amor, sempre incerta e combalida, o que é ela, senão dor? Uma tristeza mortal repassa as nossas folganças. Ai! Cachopas, ai! Crianças, nem é bom falar em tal. Quando aides pras romarias, entre matas e alamedas, como doidas cotovias, chilreando airadas, ledas, não pensais nesta agonia, que nos punge o coração, levais a alma irradia, seguem a plá ilusão. Mas à noite, junto ao leito, cismais, à luz do luar, em tanto sonho desfeito. E desatais a chorar. A vida é uma dor infinda. Por isso eu vos digo a vós que essa defunta tão linda foi mais feliz do que nós. É dela a paz celestial. Olhai que faces de arcanjo, morreu santa, virginal, santa e pura como um anjo asterisco ótisicas lacrimoças, que à tardinha, a passear, esfalfaditas de chorar, desesqueixumes as rosas. Tendes saudades da vida. Para que, não vale a pena. Gozareis a paz querida da celeste luz serena. E o luar irá beijar as vossas campos musgosas. Que doce amigo o luar, ó tísicas lacrimoças, asterisco e vós, cachopas, que assim pranteais a que morreu, não soluceis, porque enfim ela é um anjo no céu. E olhai se a desonra um dia vos tem de vir, vossa mãe morreria de agonia, mais vale morrerdes também e as virgens, acenando-me um adeus, sufocadas pelas lágrimas, lá foram seguindo o caixão, como anjos do desespero, soluçando em coro: chorai, ó rolas serenas, chorai, briças murmurosas, chorai, ó brancas falenas, chorai, relvas, chorai, rosas. Chorai, estrelas cadentes como lágrimas de luz. Chorai, ó éguas correntes. Ai! Jesus! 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 14 Ó doido, olhai ao longe os ervaçais distantes, vereis uma figura desvairada, esbracejando rápida na estrada com maneiras sinistras, delirantes. É um louco enrodilhado em panos rotos, que anda por aí fugido aos manicômios, tem fome, vai, por isso, aos gafanhotos, e, se os encontra, apanha-os e come-os. Iroso, magro, sujo, esguedelhado, passando a urrar por entre as oliveiras, é a relíquia talvez de um revoltado, que pregou sedições pelas ladeiras. Vede ó! De olhos bravios e sangrentos, de mão crispada para os céus erguida, é bem a sombra trágica da vida, que vaga pelo mundo, a passos lentos. Quando na rama ululam ventaneiras, e a chuva tamborila nas vidraças, passeia, em noite escura, plés ladeiras, profetizando trágicas desgraças. Vagueia pelo campo, a horas mortas, e adormece nas encruzilhadas, quando os sapos, de negras pernas tortas, rastejam pelas rosas orvalhadas.
convive cas fantasmas vagabundos, entre as sombras dos altos carvalhais. Por isso sabe os mistérios profundos dos sombrios destinos dos mortais. E a quem o visse, em horas tormentosas, ao lívido clarão das trovoadas, sentado sobre as rochas alterosas, de longas cabeleiras desgrenhadas. Vai passear de noite ao cemitério a trautear umas toadas lentas, como se um velho vínculo funéreo o prendesse às ossadas fedorentas. Se acaso os sinos dobram a defuntos, o doido rompe em fundo soluçar, resmungando nuns místicos assuntos, que acabam num raivoso praguejar. É amigo dos bichos e das rosas. De manhã vai colhê-las orvalhadas, e ajuntá-las num monte, as chapeladas, como se fossem pedras preciosas. Como vedes, seu rosto é negro, horrífico. No verão, quando o sol arde nas ladeiras, vai se deitar nas cálidas torreiras, e adormece num sono beatífico. Para fugir aos negros manicômios, esconde-se nos úmidos esgotos, se tem fome, procura gafanhotos, apanha-os e come-os. 15 Os filósofos é tempo de seguirmos para cima, rapazes, vamos lá, que o tempo é um tesouro que se estima, pois é para isso que o bom Deus o dá. De olhos profundos, a fitar o chão, e quedos, quais bramânicos teósofos, há uns vultos ali, na solidão, imersos em letal meditação. Olhai são os filósofos. Os rostos secos, magros de cismar, cobrem-nos sórdidas barbaças feias, vê-se nos olhos fúlgidos brilhar o fogo das ideias. Pela estrada da nevoenta antiguidade vem já de muito longe essa legião, esquadrinhando com sofreguidão o rastro da verdade. No céu da Grécia antiga azul, profundo, cintila com olímpico clarão a tríade infindável da razão, iluminando os ângulos do mundo, Aristóteles, Sócrates, Platão. Esses dínios enormes, admiráveis, esses homens de fundos olhos virgens, empregaram esforços formidáveis por descobrir os fins mais as origens. E algo eles fizeram com efeito, legaram-nos a nós muitas verdades, como grânulos de ouro imperfeito, refulgindo na noite das edades. Nesse tempo, porém, não viera ainda do misterioso império esse clarão pedido tantas vezes por Platão, a voz de Deus com a verdade infinda que rompesse as caligens da razão. Olhai-os hoje ainda, olhos erráticos, fitos não sei em que visões distantes, parecem velhos ermitães lunáticos, leitores de alfarrábios esquipáticos, sepultos na poeira das estantes. Surge agora a grandíssima questão, que eles, coitados, querem resolver depressa, quanto antes bem ou mal. É a questão do nosso coração, deste vago e nostálgico sofrer que eles designam dor universal. Este mal, esta dor, este martírio, pertence essencialmente ao coração como pertence às pétalas do lírio aquela cor tão linda de paixão. Porém não acreditam, e pretendem que o homem, de nascença, é imaculado como as viçosas pétalas, que estendem as açucenas para o sol doirado. E assim andam tentando realizar cá sobre a terra a plena felicidade, pondo o homem na pianha de um altar, fazendo dele uma autodivindade. E o mundo, no mais vil materialismo, desfaz-se numa infanda corrupção, e, guiado pela rédea do egoísmo, precipita-se no fundo de um abismo onde arde um cataclismo, onde rouqueja a fulva sedição.
e passa a flor das coisas a gemer qual bocejo de quem acorda tarde, o tédio genial de Schopenhauer, o imenso pessimismo de Leopardi. De olhos profundos, a fitar o chão, esfíngicos como índicos teósofos, olhai os cismadores da solidão, em filosófica meditação. Coitados dos filósofos! 16 figuras antigas mais 2 passos acima, só 2 passos, e atingiremos a região querida onde palpita já, sob os espaços, a luz da eterna vida. Aplanam-se de rosas os caminhos à luz de um sol mais vivo e triunfal, como que ouvimos músicas de ninhos nas Franças do Sarça. Há uma paz bendita, religiosa, nesta zona altaneira da colina. Que esplêndida paisagem majestosa se ouve e vista se domina. Passam ao longe as sombras vagarosas dos domadores dos povos e dos pérregos, erguendo-se das páginas nublosas dos crônicos antigos. Vede-os. Guerreiros e legisladores, caudilhos triunfais das velhas raças, olhando para o mundo, ameaçadores, de níveas barbaças. Moisés esse gigante ao longe, olhai, aspecto decidido, audaz, profundo, das cristas chamejantes do Sinai falando para o mundo. Em 2 pedras ergue a lei impressa, apregoando airado, trovejante. Os relâmpagos nimbam-lhe a cabeça num halo deslumbrante, avante para a vida, para a glória, de encontro aos filisteus, aos moabitas e acendem-se na esperança da vitória os seus israelitas. E em marcha heróica, triunfal, radiosa, pisando os areais, eles lá vão em demanda da terra pampanosa da santa promissão. 17 evocações. Eu vislumbro uns estranhos personagens, arrastando umas rústicas roupetas por sob os toldos verdes das folhagens. Olhai! São os profetas. Morreram já há muito, escalavrados pelas fomes e austeras penitências nos desertos, plus cardos dos valados, ao frio, à chuva e às tórridas ardências. Fitai-os de cabelos desgrenhados e grandes barbas brancas, luzidias, bracejam pelos cerros, inspirados pelo sopro genial das profecias. É o velho Jeremias, lastimando, nos plainos verdoengos de Siquém, o insondável abismo formidando onde vê mergulhar Jerusalém. Ai, na sua lamúria contristada, lamúria de tristeza, de desgosto, e bem toda uma raça desgraçada, que chora o seu sol posto, asterisco ó líricas aldeias da Judéia, ó arânsticos trigais de Zabulon, ó árvores florais da Galiléia, ó éguas murmurosas do Saron, ó aldeias humildes, aninhadas nas encostas, por entre os palmeirais, que adormeceis em horas repousadas sob o luar das noites orientais, ó trigais lourejantes, ondulados pelas tépidas briças perfumosas, que passam, beijocando nos valados as corolas balsâmicas das rosas. Ó árvores escuras, sussurrantes. Ó eiruças e murmuras palmeiras, que dais sombra aos cansados viandantes roídos das poeiras. Ó éguas do Jordão, éguas sagradas, que rolais sobre a areia, les a les, suspirando umas místicas baladas do tempo de Moisés, ó coisas orientais. Ó brancas pombas que arrolais tão bem, ó hortos, ó jardins, ó olivais, ó lírios de Belém. Eu quero ouvir as lástimas antigas dos juízes, dos reis mais dos profetas de longas barbas brancas como estrigas, de olhos pisados, roxos quais violetas.
Contai-me essas antigas penitentius, essas heróicas orações estranhas, que murmuravam sobre as eminências das ásperas montanhas. Cantai-me as melopeias contristadas das cândidas mulheres bibliais, quando iam, ao clarão das alvoradas, pra ceifa dos trigais. Falai-me dessa Virgem toda a luz, da mística alegria dessa mãe, quando em seus braços recebeu Jesus na Lapa de Belém. Falai-me dos grosseiros sacerdotes, dos magros e barbudos fariseus, e desse esgroviado Iscariotes, que ousou trair um Deus. Falai-me de Jesus e seus martírios, do seu último gesto de perdão, ó éguas do Jordão, ó urzes do Calvário, ó arroxos lírios. 18 Ao pé da luz subimos o montículo da vida. Somos chegados. Paremos. Descobri-vos, rapazes, e ajoelhemos ante a cruz ei-la erguida. Envolta numa auréola luminosa, no topo da existência, ergue-se a cruz, tribuna inigualável, majestosa, de onde nos fala Jesus. Cercam-na as almas místicas dos crentes num círculo de prantos e orações, sobre as rosas astrais dos corações vêm os anjos curvar-se reverentes. Corações, que são rosas redondas abertas nos jardins das solidões, sob o influxo das doces radiações dos olhos de Jesus meigos e ardentes. Ó santas almas bem-aventuradas, aos pés chagosos de Jesus prostradas, dai-me um lugar humilde ao vosso lado. Ando a correr a via dolorosa do mundo, deste mundo desgraçado, que me tortura a alma suspirosa, rapazes. Que encontrastes vós no mundo, senão desgostos, lágrimas, saudade? Há um cancro antiquíssimo e profundo, que rói a humanidade. Esse cancro nojento, pustuloso, esse herpe roedor e mal curado, de onde escorre um pus negro, venenoso, é o cancro do pecado. Esse cancro maldito dá vertigens. Alastra pela praça, pelos lores, corrói as carnes lácteas das virgens, e cria os lupanares. Agacha-se nos leitos conjugais, e assolando odientos vitupérios, desvaira, cega, os corações leais e faz os adultérios. Desenvolvendo instintos de cobiça, instintos indomáveis, maus, ferinos, reprime e calca o bem, cega a justiça, e forma os assassinos. Desvaira as corrompidas gerações, e, derrancando ódios pelas terras, lança os povos nas bruscas sedições, fomenta e acende as guerras. Cancro que é o mal, é o vício, é o ódio, é o fel, fervendo sob o disco azul dos céus. É o filho predileto de Luzbel, de garras encrispadas contra Deus. Dele nasce este pélago de dores, este indeciso mal-estar geral, que os 1001 profanos pensadores hão designado dor universal. Ninguém acha o remédio, ó Deus, ninguém. Ó meus amigos, ajoelhai e ouvi, remédio deste mal só Deus o tem. Olhai a cruz, olhai, risai dali. Ali, naquele Cristo ensanguentado, de chagas rubras como rosas vivas, erguendo ao alto o rosto escalavrado, lançando aos homens vistas compassivas. Ali, naquele Cristo moribundo, pregado nos braçais daquela cruz, abrindo o coração sangrento ao mundo, em labaredas místicas de luz. Ali, naquele Cristo de olhos virgens fitos nos lânguidas verdes da deveza mergulhada nas hórridas caligens da formidável dor da natureza,
Ó pombas de Belém, voai em bando. Espedaçai os corações de dor à vista do mistério ou formidando da morte do Senhor. Ó pombas de Belém, voai em bando. Chorai, ó violetas de Jessé, chorai, ó madresilvas, ó martírios, chorai, ó roseirais de Nazaré, chorai, ó palmeirais, chorai, ó lírios. Chorai, ó violetas de Jessé. Chorai, ó almas bíblicas, antigas. Ó sombras dos juízes, dos profetas, ó noivas a cismar entre as espigas, pisando as ervas verdes e as violetas. Chorai, ó almas bíblicas, antigas, eu queria soluçar em verso brando o martírio sem nome, formidando, do bom Jesus do Deus e Senhor nosso. Para chorar suplício tão ferino eu queria ter um estro ideal, divino. Queria. Mas não posso. 19 Oração. Já que atingimos a mansão da luz, prostremo-nos a orar ante Jesus, ó Criador das estrelas, que fulgem pielo céu e ílamo. Fizeste coisas tão belas, faze-nos santos também. Indescritíveis torturas lancinam os corações. Pois estes são sepultarás de 1000 mortas ilusões. Tuas bênçãos perfumadas são para os nossos martírios qual rócio das alvoradas pras urnas roxas dos lírios. Minha pobre alma de poeta a ti se acolhe, Jesus. Como a irada borboleta, fujo das trevas pra a luz. Das tuas chagas, meu bem, pende a minha imensa esperança, como de uns beijos de mãe pende a vida da criança. Há uma dor infinita na alma da humanidade, pois o mundo hoje gravita entre a dor e a impiedade. Quem pudera, ó, quem pudera, sob o céu azul, profundo, ver florir a primavera da crença geral no mundo. Fez tu, ó Deus clemente, basta só um teu olhar, de cada homem um crente, de cada peito um altar. Pois não fizeste as estrelas, que palpitam, seu além. Se fezes coisas tão belas, faze-nos santos também. Xistes em paz. E tu, ó meu bom amigo das agras lides do estudo, foste em busca de outro abrigo para ti findou-se tudo. Finda-se tudo no mundo pras almas santas, loçãs, que ao mistério azul, profundo, vão pedir outras manhãs. Fugiste da noite escura pra célica luz vivaz. Descansa na sepultura, amigo, descansa em paz. Olha as folhas a cair dos carvalhos desolados, vai a natura dormir sob os gelos branqueados. Pelas noites de inverneira has de ouvir, na terra fria, os mugidos de agonia, que soluça a ventaneira. E em noites de serenada, as humanas ilusões hão de cantar a toada dos bandolins e violões. Como leite a flutuar no sono doce das coisas, cairá brando o luar sobre a tristeza das loisas. Ouvirás ao longe o brado das serranilhas cantadas no luar de algum eirado, ao chorar das guitarradas. É o sonho da vida airada, o brando sonho fugaz. Mas tu, ó meu camarada, deixa-os lá, descansa em paz. Fim índice meu pei, minha mãe carta aos meus condiscípulos Faustino, dedicatória, tardes aos anjos da poesia jornada trágica os miseráveis os rebelados cavadores os mendigos os poetas o tuberculoso o orfãozinho os noivos o boêmio noiva morta o doido os filósofos figuras antigas evocações ao pé da luz oração em paz.
End of the project Gutenberg e-book door e luz update editions will replace the previous one, the old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by US copyright law means that no one owns a United States copyright in these works, so the foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing project Gutenberg trademark electronic works to protect the project Gutenberg trademark concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license. The full Project Gutenberg license please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of electronic works, by use or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg. You agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg trademark license available with this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark Electronic Works 1. By reading or use any part of this Project Gutenberg Trademark Electronic Work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark/copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease use and return or destroy all copies of Project Gutenberg trademark electronic works in your possession. If you pay the fee for obtaining a copy of your access to a Project Gutenberg trademark electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee set forth in paragraph 1.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few fees that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below.
There are a lot of things you can do with Project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark electronic works. See paragraph 1.I below. 1c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg trademark electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If individual works are not protected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keep the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keep this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg trademark work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.E Unless you have removed all references to Project Gutenberg. 1.E1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg trademark license must appear permanently whenever any copy of a Project Gutenberg trademark work, anywhere on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This e-book is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this e-book or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before use this e-book. 1.E2. If individual Project Gutenberg trademark electronic works derived from texts not protected by US copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges.
If you are redistributing or providing access to our work with the Freeze Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.e1 through 1.e7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark as set forth in paragraphs 1.e8 or 1.e9. 1.e3. If individual project Gutenberg trademark electronic works posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.e1 through 1.e7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg trademark license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.e4. Do not unrecord that or remove the full Project Gutenberg trademark license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg trademark. 1.e5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.e1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg trademark license. 1.e6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg trademark work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg trademark website, www.gutenberg.org fecha parênteses. You must, at no additional cost, for expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full Project Gutenberg trademark license as specified in paragraph 1.e1. 1.e7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any Project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1.e8 or 1.e9. 1.e8. You may charge a reasonable fee for copies of your providing access to or distributing Project Gutenberg trademark electronic works provided that, item you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of Project Gutenberg trademark works calculated use the method you already use to calculate your applicable taxes. The fees owed to the owner of the Project Gutenberg trademark, but he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns.
Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Item you provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that S/he does not agree to the terms of the full Project Gutenberg trademark license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical media and discontinue all use of and all access to other copies of Project Gutenberg trademark works. Item you provide, in accordance with paragraph 1.f3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. Item you comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg trademark works. 1.E9 If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg trademark. Contact the Foundation as set forth in Section 3 below. 1.f1.f1 Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by U.S. copyright law in creating the Project Gutenberg trademark collection. Despite these efforts, Project Gutenberg trademark electronic works, and the media on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.f2 Limited warranty, disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg trademark electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except as provided in paragraph 1.f3. You agree that the Foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f3 Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receive it, you can receive a refund of the money, if any,
you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.F4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.F3, this work is provided to you as is, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.F5 Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.F6 Indemnity, you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which would or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark work. B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark work, and C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark. Project Gutenberg trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in formats readable by the widest variety of computers, including obsolete, old, middle-aged and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reach Project Gutenberg trademark goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. Em 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help,
See Sections 3 and 4 and the Foundation Information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3) educational corporation organized under the laws of the State of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation's or Federal Tax Identification Number is 64-6221541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, Utah 84116, 8015961887. E-mail contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact. Section 4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to cifrão 5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we can and do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. US laws alone swamp our small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5.
General Information about Project Gutenberg Trademark Electronic Works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg Trademark concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, reproduced and distributed Project Gutenberg trademark ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website, which has the main page search facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks. Carta aos meus condiscípulos e tardes. Segunda aos anjos da poesia. Terceira jornada trágica. Quarta os miseráveis veus rebelados. Sexta cavadores. Sétima os mendigos. Oitava os poetas. Nona o tuberculoso. X orfãozinhos. 11 noivos. 12 o boêmio. 13 noiva morta. 14 o doido. 15 os filósofos. 16 figuras antigas. 17 evocações. 18 ao pé da luz. 19 oração XX em paz. Índice de Full Project Gutenberg License